Amália Marina Rui Barbosa passou no teste do inquisidor Dom Bartolomeu Stênio Garcia e conseguiu fugir da fogueira em Deus Salve o Rei no capítulo desta sexta-feira, 25 de maio. A web, claro, foi a loucura com mais um tombo de Catarina, Bruna Marquezine, que tentou incriminar a futura rainha de Montemor. Mas Neto veta Bruna Marquezine com Neymar na Copa e diz que família não tem que ficar junto com o jogador. Sinceramente, falem o que quiserem, mas a interpretação da Marina com parceria do Rômulo Estrela é simplesmente um espetáculo. Os olhares, o brilho não, e choro, é sentimento. Amália Fênix Deus salve o Rei, disse um internauta. A atuação da Marina Rui Barbosa emociona. Natural, sensível, verdadeira, no tom. Cenas fortes como essas, e ela não deixa a desejar ou exagera. Dá vontade, né? Talento mesmo. Deus salve o Rei, destacou mais um. Foi uma cena intensa. De uma hora para outra a Amália perde o chão, não tem ninguém, nem mesmo Afonso, para ajudá-la. Mas não vai esmorecer, nem mesmo em cima do palanque, encarando a fogueira. O medo e o pavor existem, e estarão estampados no rosto dela, mas Amália não perde a esperança, contou Marina. Capítulo 119, sábado, 26 de maio. Amália pede explicação a Selena. Lupércio anuncia que Montemor está livre da peste. Amália agradece a Agnes por ter salvado sua vida. Luciola avisa a Catarina que Gregório cuidará dos preparativos para o casamento e coroação de Afonso e Amália. Mas Rodrigo Faro abre o jogo e revela porque Carlos Alberto de Nóbrega vetou o casamento na TV de Ana. Encontra um colar com o mesmo pentagrama do livro que foi encontrado na casa de Amália e deduz que Catarina armou contra a feirante. Eber avisa Augusto que Catarina se curou da peste. Amália acusa Catarina de tramar contra ela.